Fala pessoal, beleza? Alexandre, canal Moto Estrada. Hoje a gente vai falar sobre o que? Relação da NC 750. Vou comentar o quanto ela durou ou está durando, né? Então essa é uma pergunta que talvez o pessoal tenha dúvidas. A minha moto, ela tá com 41 mil quilômetros originais e a princípio ainda é para ter relação. Então olha, legal, né? 41 mil tá bom. Eu espero chegar pelo menos aos 50 mil. Acho que daí já é uma média boa. E nesse vídeo eu também mostro para vocês como eu lubrifico essa corrente e como é que ela está chegando até esse ponto, ok? Eu acredito que cada um lubrifica de uma forma diferente, tem vários produtos hoje no mercado, de várias marcas, né? Então se você puder, deixa para mim nos comentários qual produto você utiliza, em quantos quilômetros já está a sua relação, em que estado está, ou se você já trocou, com quantos quilômetros você conseguiu manter ela, ok? Qual que foi o limite da sua troca? Beleza? Logo após a vinheta. Então, turma, por que eu vou mexer na relação hoje? Porque eu vou fazer uma viagem um pouquinho mais longa. Agora no final do mês eu vou até a Serra do Rastro, beleza? Então vão ser 1.200, 1.300 quilômetros aí de ida e volta, talvez um pouquinho mais. E a minha relação, quando eu empurro a moto para frente ou para trás com ela parada, você escuta uns estralinhos, sabe, assim, uns remonte. Pode ser normal? Talvez. Deixa aí para mim nos comentários se você já percebeu isso na sua moto. Então minha dúvida fica, né? Será que minha relação está muito próxima já do momento de troca? Como é que a gente também identifica isso? Bom, a gente tem essas marcações aqui, pessoal, no quadro da moto, que é essa cor prata, verde e vermelho. Ali, se vocês olharem ali no quadro, ele tem duas setinhas, para cima e para baixo, ok? Quando essa setinha é o posicionamento do limite da sua relação. Então, quando ela chegar no vermelho, tá no momento da troca. Ela ainda tem um pouquinho de margem ali, ok? Só que, o que pode estar acontecendo? A gente tem algumas situações na corrente, né, turma? Ela pode estar ovalizada. Como é que você percebe que ela está ovalizada, né? Por exemplo, aqui, ó. Se a gente olhar no quadro da moto, ela explica qual é a folga que você deve ter na sua corrente verticalmente. Na NC fala em 35 milímetros, ou seja, 3,5 centímetros. Quando eu empurro essa corrente aqui verticalmente, ó, ela tem que ter uma folga de 3,5, certo? Um e pouquinho para cima, um e pouquinho para baixo, no caso, ok? Bom, dentro dessas folgas, depois de um tempo de uso, isso não se torna homogêneo. Não é todo ponto que você vai girar a roda e você vai ter os 3,5 de folga. Vai ter ponto que vai estar com 2 centímetros, vai ter ponto que vai estar com 3, porque ela já ovalizou, a corrente desgastou, criou folga, né, nos O-rings, a coroa também já teve um desgaste, o pinhão principalmente. Então o que é o ideal? É a gente agora levantar a moto, pode ser através de um macaco, ou aqueles suportes que tem, né, para você levar o pneu, que vai ser o caso que eu vou estar usando hoje, ok? Aí assim você tira a roda do chão e fica mais fácil você fazer esse ajuste da corrente. Com o pneu encostando no piso, fica meio complicado. Conforme eu for girando a roda e for mudando essa posição da corrente, vocês vão perceber que essa folga não se torna homogênea, ela não é igual em todos os pontos. Então esse é um ponto que tem que cuidar bastante. Você tem que ir girando a roda e ajustar esse 3,5 quando ficar mais justa. Para quê? Porque se você fizer esse ajuste no ponto onde está mais folgada, naquele ponto onde ela estica, ela vai ficar forçando muito. Então daí não é legal. Então é importante você deixar ela com a folga pegando o ponto onde ela está mais justinha, ok? Porque senão, quando você estiver andando, ela vai começar a forçar. E esse forçar, ele vai refletir no pinhão da sua moto. E nesse sentido, turma, a gente tem o pinhão que fica atrás dessa capa. E para soltar essa capa é um pouco chatinho ali pelo jeito. Bom, pessoal, eu já fixei, mas eu vou fazer outra parte do vídeo. Então, para você soltar essa capa do pinhão, você tem um parafuso aqui, certo? Sextavado com porca 8. Você tem mais um aqui embaixo no cantinho também, certo? E você tem aquele ali logo em cima do escape. Então você tem que soltar esses 3 parafusos. Fora isso, você também tem que soltar o trocador de marcha. O que eu fiz aqui, pessoal, com uma régua, eu marquei uma linha
uma canetinha preta para saber exatamente a posição e o ângulo que estava o trocador de forma inicial. Então acho que é uma dica válida, porque senão de repente você vai colocar isso aqui de uma forma um pouco diferente. Isso vai afetar aqui a tua altura do trocador, ok? Então daí você solta esse parafuso, é uma porca 10, né? E retira ele. Tem que tirar totalmente, porque ele tem uma canaleta aqui, um suco, né? Onde o parafuso encaixa. Então é interessante retirar por completo. Outro ponto, turma, é o seguinte, né? É que a coroa é uma coroa grande, certo? Em relação ao pinhão da moto, que fica instalado aqui nesse ponto. Enquanto a coroa dá uma volta, o pinhão vai dar 5, 6 voltas. Então o desgaste do pinhão ele é muito maior do que o da coroa. E o outro ponto, turma, que a minha moto ela já está com 40 mil quilômetros. Então e aí, como é que está o desgaste? Eu tenho uma margem ainda para esticar aqui, só que eu não sei o pinhão como é que está. Eu nunca tirei essa capa. Só que é interessante às vezes você fazer isso, porque ali acumula muita sujeira. E dependendo com que você lubrifica, isso deve ficar tudo acumulado aqui. Então a gente vai dar uma olhada como é que tá. Eu nunca abri. Vou abrir agora depois de 41 mil quilômetros. Parte isso é um pequeno relaxo, né? O ideal é fazer isso com uma certa periodicidade, beleza? Quando a gente tirar essa tampa, a gente vai checar o pinhão para ver como é que estão os dentes do pinhão. Se não está muito machucado, muito tortinho, né? Isso pode refletir o momento da troca antecipado, ok? E essa sujeira que está ali faz um desgaste maior. E vou mostrar para vocês também, pessoal, como é que eu lubrifico minha corrente. Como é que eu cheguei aí nos 41 mil até agora. Bom, pessoal, vou empurrar a moto para frente e para trás. Vamos ver se vocês conseguem perceber o barulho. Bom, pessoal, agora vamos ajustar aqui a corrente. Antes de levantar a moto, tirar a roda do chão, primeiro soltar essa porca, né, para ficar mais fácil, para ela não girar em falso. E depois a gente vai usar o cavalete, fazer um teste com ele pela primeira vez. Aqui, pessoal, aqui é outro ponto da corrente, ó. Folga aqui, ela com certeza já é um pouquinho diferente de como é que estava antes, ok? Bom, já soltei a roda, agora vamos levantar ela e fazer os ajustes. Bom, pessoal, depois que eu levantar a roda, a gente precisa, né, ou antes mesmo, soltar esses dois parafusos, ó. Aqui você tem uma porca 13 e aqui você tem uma porca 14. A 13 é só para você fixar e não ter perigo de perder. Então sempre cheque esse aperto, que eu já vi alguns relatos na internet do pessoal perder essa chapinha. E depois você não encontra com facilidade, inclusive a Honda não tem, né, talvez só sob encomenda. Então, nunca esqueça de apertar isso aqui, ok? Uma dica, às vezes o pessoal coloca uma tampinha aqui de borracha para evitar da porca se perder. Então sempre é bom estar checando. Bom, o ajuste é feito da seguinte forma. A gente solta essa contraporca, né? E depois você vai girar essa daqui para você puxar a balança, né? Então você vai rodear um pouquinho. Recomendo fazer ajustes pequenos, pessoal, porque depois que você anda com a moto, normalmente ela acaba esticando um pouquinho mais até ela dar uma sentada ali, sabe? Então aqui a minha, como ela não tá tão folgada, eu só quero fazer um pequeno ajuste, eu vou girar aqui 1/4 de porca mais ou menos. Isso tem que ser feito dos dois lados da balança, ok? Ambos os lados tem, segue o mesmo procedimento. Então quando você levantar a moto no cavalete ou no macaco, que seria o melhor, né? A roda vai ficar mais leve e vai ficar mais fácil puxar ela. No chão fica difícil fazer isso com precisão. Tem como fazer, mas é um pouco mais incerto, beleza? Não tão preciso. Pra frente não pode, pra frente não pode. Então, pessoal, giramos 1/4 de volta só na porquinha. Por exemplo, aqui 90 graus, chegamos até embaixo. No princípio já esticou até um pouquinho demais. Aqui, se reparar, tem uma seta para cima e para baixo. De ambos os lados tem. Essa seta ela vai fazer apontamento aqui para o adesivo, né? Conforme as cores. Eu vou ver quantos milímetros tem do risco da seta até o quadro. Meio, 6, 7. 7 milímetros. Vamos ver se o outro lado ficou igual.
Então, turma, aqui também mesma coisa. Você tem uma seta com risquinho, só não tem o adesivo no quadro. Vamos ver em termos de milímetro quanto que ficou. Ficou aqui 5. Esse ficou com 5. O outro lado tá com 7. Então tem que tentar modificar um pouquinho o ajuste. Bom, pessoal, folga da corrente agora. Depois do ajuste, você pode perceber que ela oscila um pouco, isso devido à ovalização já do desgaste natural, né? Mas foi um ajuste mínimo, na verdade. Então quando você for ajustar, nunca gire demais aquela porca. O ideal é sempre fazer com a roda suspensa do chão. É isso. Já tem um desgaste grande no... Lateralmente? Aqui, ó. Sim. No centro aqui, ó. Sim. Aqui, Onde o rolete pega? O rolete já tem uma boa folga. Sim. Eu acho que tá chegando perto agora da hora de trocar, né? Pode estar acontecendo. Pessoal, então para soltar aqui, solta esse parafuso, chave 8, usei macanhão, tem mais um parafuso nesse cantinho e mais um parafuso aqui na parte de baixo. Tem que soltar a parte do trocador de marcha e aqui é necessário tirar completamente o parafuso, porque você tem uma cavidade aqui no eixo do trocador, onde ele encaixa, ok? Vamos ver como é que ficou aqui tirando a capa agora. Estado. Bom, essa aqui é o estado da capa, turma. Tem bastante graxa, médio, até que não chega a ser tanto. Ali tem bastantinho até. Realmente fica uma sujeira bastante grande sobre a corrente. Principalmente agora porque eu tirei, né? Dá uma checada. Aqui tá o pinhão, turma. Vou tirar um pouquinho desse excesso que eu uso. Vou mostrar para vocês depois. É óleo com grafite, então não é graxa. Chega a fazer um acúmulo, mas ainda assim a corrente fica bem limpa. Os dentinhos do pinhão estão lá. Então um estado parecido com a da coroa, tá bom ainda. Então dá para ir o ajuste até o final. Vamos ver com quantos mil que vai chegar a vida útil dela. Bom, pessoal, já limpei aqui um pouco da capa, certo? Não passei nenhum produto, nada, só realmente passei um pano e tirei os excessos com uma espátula ou algo semelhante. Já tirou aquela parte mais grossa. E agora eu vou fazer a mesma coisa na parte do pinhão. Preferi não passar nenhum produto, nada, nem gasolina. Não precisa ficar limpo ao ponto de ficar brilhando, né? Parecer que saiu de fábrica. Aqui, ó, turma, o excesso. Vocês podem ver, né? Acho que aparece no vídeo para vocês. Ó. Então, eu vou tirar esses excedentes que estão aqui. Apesar que é uma sujeira que ela já está assentada. Então, quando a moto está rodando, ela ficou depositada aqui. E esses excessos, a sujeira, elas não vão para a corrente. Normalmente não vão. Tanto que minha corrente sempre está limpa. Agora ficou pouquinho nas correntes porque a gente está mexendo aqui, né? Foi tirar a tampa. Mas ainda assim vou tirar um pouco desse excedente. Lembrando que isso aqui foi depois de 40 mil quilômetros. Então quer dizer, se eu tirar um pouco desse excesso, para fazer algo parecido vão ser mais 40 mil quilômetros. Coisa que eu vou ter que trocar antes, né? Aí pessoal, vou passar uma super dica, como é que eu limpo? Uma meia na mão, então você tem aquela meia velha que ficou folgada, não joga fora, você usa ela aqui, ó. Você sempre usando esse pano velho, serviu como uma luva na mão. Tá bom? Só para tirar o excesso, brincadeiras à parte, indiferente como é que você vai fazer, né? Só para tirar mesmo, beleza? Bom, pessoal, olha aqui como é que tá o escape da moto. Não sei se fica muito melhor que isso. O pessoal usa aquele gel decapante, né? Como eu não tenho, eu vou tentar com um produto de limpa inox, beleza? E um bombrilzinho, aquelas esponjas de aço. Olha o que acontece. Já que tiramos a capinha do pinhão mesmo. Então, pessoal, ó, só com o bombril já melhorou um tanto, por incrível que pareça. Se for passando, acho que melhora mais. Mas eu tô meio preguiçoso, já vou ser meio bruto. Vamos com uma lixinha fina e vamos ver se vai fazer alguma diferença. Na verdade tem que tirar uma camadinha, né? Da sujeira. Então, uma lixinha bem fininha de acabamento. Vamos só ver o que acontece. Senão eu volto pro bombril. Bom, pessoal, vamos lá. Como é que ficou o escape aqui? Ficou bem mais bonito. Claro que daria um trabalhão se fosse fazer em tudo, mas não vou fazer, pelo menos não hoje. Passei um bombril com aquele
limpa inox, que eu mostrei pra vocês. Depois eu fui para uma lixinha fina, que ajudou a tirar a sujeira em maior excesso. Ele ficou com umas manchinhas pretas. Lembra aquela pasta que eu compartilhei com vocês em outro vídeo que uso para os raios? Like Mother? Então, eu usei ela. Aí ela fez uma limpeza bem maior aqui, tanto que daí o paninho, pessoal, olha a sujeira que vai saindo aqui, né? Então é bem legal. Ó, já deu, ó, ficou bem bonito. Só que tem que ter paciência para fazer no resto, hoje não é o foco. Beleza? Vamos voltar à nossa programação? Bom, seguinte, turma. Vou prender agora aqui a alavanca da trocador de marcha. Vocês podem ver, esse aqui é o parafuso do trocador. Essa tinta azul, na verdade, é para ser um fix trava, que é tipo uma colinha para não ter perigo do parafuso cair. Eu vou passar em todos os parafusos, inclusive no que prende a capa aqui do pinhão, para não ter risco. Assim você não precisa dar tanta pressão nos parafusos. E esse aqui é o produto que eu utilizo, Fix Trava Roscas Torque Médio. Tem para torque mais pesado, mais leve, né? Então é só por uma gotinha. Então sem segredo, né? Pega o Fix Trava, dá uma gotinha dele aqui na ponta do parafuso. Pode ser meio rodeandinho aqui e tal, tranquilo. E já vai fazer uma fixação até que forte, tá bom? Então é isso, rosqueio. Aqui você não aperta todos os parafusos, não aperta até o final o parafuso. Vai apertando aos poucos, assentando, fazendo meio que em X, aperta lá, aperta aqui e vai repetindo. Assim ele vai fazendo o assentamento melhor, beleza? Bom, agora a parte mais chata, que é por o trocador, entre aspas, né, chata. Fiz uma marca então aqui com a canetinha para tentar alinhar a posição do trocador, né? Para que ele fique na mesma posição que ele saiu. Assim vai ficar o ângulo igual, ou bem parecido pelo menos. Vamos tentar aqui ver se eu consigo acertar um pouquinho mais, talvez. Vamos ver. É, aí ó, pessoal. Pronto. Tá ali o trocador. Aqui. E agora a gente vai inserir o parafuso. Ficou a marca da linha, isso já me ajuda como referência, não fico na dúvida. Vocês tinham a marquinha azul, o que eu vou fazer? Talvez até o próprio azulzinho já servisse, quase como se fosse tipo um veda-rosca, sabe? Mas daí aqui vamos por a gotinha, por via das dúvidas. Feito. Agora é só fazer o processo inverso, né, turma? Agora a gente tem que apertar ele. Então, turma, como é que eu faço para lubrificar minha corrente, hein? É um segredo que fica só entre a gente, vocês não contam para mais ninguém, tá bom? Bom, manual da moto, né, do fabricante, ele orienta você a utilizar o óleo 90 para transmissão de veículo. Então, óleo bem comum que você encontra em qualquer autopeças. Até aí tudo bem. Uma bisnaguinha, né, tipo aquelas de condicionador de cabelo, normalmente. E o que eu faço de diferente disso? Um velho amigo, pessoal, há muitos anos havia me orientado a pegar um tubinho de grafite e misturar junto com óleo, fazer uma gororoba aqui dentro, beleza? Não precisa ser tanto, não tem uma proporção exata, ok? É só para dar uma viscosidade diferente. Então, desde que ele me indicou, eu coloco óleo 90 aqui na bisnaga, despejo um tanto de grafite aqui dentro, ok? Aí a gente faz aqui a mistura dos dois, né? Pode chacoalhar a bisnaguinha, ok? E você vai despejar numa escovinha de dente, porque daí você consegue passar lá na corrente de uma forma. Olha a viscosidade que ele fica. Ele fica tipo um grafite líquido, na verdade. Então é bem interessante. E eu já utilizei isso aqui, pessoal, na Shadow, que vocês veem aí no canal, né? A relação original da Shadow chegou aos seus 52 mil quilômetros original, né? Isso porque eu precisei trocar o pinhão para coroa e corrente, ainda aguentava mais um tanto. Então é algo que deu certo, utilizo. Na NC só tenho utilizado esse tipo de produto e ela já está nos seus 42 mil quilômetros, beleza? Se você usa alguma coisa diferente, pessoal, tipo C4, acho que C2, C3, não lembro. O Toline, eu vi esses dias o pessoal comentando, fazendo uma propaganda dele, também um colega utiliza, né? Todos acho que são muito bons. Eu gosto desse porque ele é mais líquido, né? Então ele vai penetrar ali nos roletes da corrente, tem o detalhe dos O-rings. Então o óleo, ele consegue lubrificar aquelas partes, ele é menos viscoso, né? E o grafite ele acaba dando uma aderência um pouco melhor. Agora esses outros lubrificantes, tipo que parece uma graxa, às vezes ele tem que chegar a uma temperatura adequada para ele se tornar líquida, então ele começar a lubrificar. Eu prefiro o óleo ainda. O detalhe do óleo só que faz muito mais sujeira, a roda realmente fica suja. E os outros lubrificantes já nem tanto, ok?
Então, pessoal, agora com óleo com grafite, ó como é que fica. Aqui, ó, ele fica você vê que ele ficou grafite mesmo, grafite líquido. Aí eu só venho aqui com uma escova de dentes. O ruim é que depois nosso dente fica tudo preto, né? Que a gente usa a mesma escova, né? E vem passando aqui lateralmente, passa entre os gomos aqui, ó. E o legal de fazer assim é que isso já faz uma limpeza na sua corrente. Se você tem uma sujeira mais grossa, claro que talvez em algum momento você precise lavar a corrente. Até hoje eu nunca achei necessário no meu caso, ok? Vou passando. Passei na lateral da corrente. Vou lá, coloco de novo aqui, ó, óleo e grafite. E agora eu vou passar nos roletes, certo? Vai passando de forma a você cobrir completamente o rolete. Então o roletinho ele vai girando ali à medida que você vai passando a escova. O ideal é que você cubra ele 100%, né? Então você dê um giro de 360 graus. Então eu faço isso aqui. Vou passar mais algumas, tá? Só para o vídeo não ficar tão longo. Depois também coloco mais grafite aqui, mais óleo. E vou passar aqui pela parte de trás. Então, pessoal, mais uma dica importante. Tipo, eu que vou fazer essa viagem de 1000 quilômetros ali, né? Para alguns é passeio. Sempre que você fizer o ajuste da corrente, pode ser que ela vá sentar ainda um pouquinho. Já aconteceu, às vezes ela dá uma esticadinha ou folgar um pouco. Então sai, dá uma volta em algumas quadras, principalmente quando você vai frear. Aí que realmente ela senta, às vezes a roda ela trabalha um pouquinho, vem um pouco para trás. Às vezes acontece, sabe? Então é legal, antes de você encarar a viagem, faz um teste, roda na quadra, dá uma volta um pouco maior no passeio, checa os parafusos que você apertou, se eles não folgaram, se eles não estão afrouxando, vai que, né? Que você esqueceu de apertar alguma coisa, então você já consegue perceber.